Fiquei super feliz com o convite. Tô me achando cheia de coisas belas que eu já quero levar pra casa. Estão bem coloridas. É por isso que o catálogo também teve essa pegada, assim. A gente procurou pegar aquela coisa do feminino, assim. Aquela coisa meio mística que o feminino tem, sabe? Meio cigano. A gente segue uma tendência do que tá no mercado, né? Esse ano tá usando muitas pedras, madrepérola, pérola. E a gente foca também sempre em cima do nosso folheado, né? Que o nosso folheado é qualidade. Que eu tô vendo, tô gostando muito. Acho que as fotos vão ficar belas. Acho que o pessoal vai gostar. Eu acho que tem pra todos os estilos, né? Como essa, mais moderna. E tem várias coisas mais clássicas. Me identifiquei com várias peças que eu vou querer usar. Esse é um sucesso. Verão, todo mundo lindíssimo, cheio de... Só pra mostrar o brinco. Cheio de possibilidades.